setores que caminham na contramão da sociedade. Porque esse deporte é masculino, é muito duro, é muito forte. As mulheres hemos podido demostrar que sim, somos capazes de fazer todo o que os homens fazem. Uma mulher ha podido chegar hasta talvez pode chegar hasta a presidência. Una Miss Bolivia es una persona importante que puede a través de su belleza hacer mucha obra social. Un olhar sobre o cotidiano político y social da Bolivia na serie Contramano. Yo soy Domitila de Chungara, soy del Comité de Amas de Casa de las Bases. ¿Cuándo? ¡Ahora! ¿Cuándo? ¡Ahora! ¡Viva la mujer minera! Hermano, dame tu mano. Recortes Internacional. Toda sexta, 8 da noite, e aos domingos, às 11 da noite.